Esse primeiro dia tá o caos aqui pra entrar sábado. Eu acho que tem gente que chegou a ficar 3 horas na fila e sem informação, uma confusão. Não dá pra saber. Esse primeiro dia tá o caos aqui pra entrar sábado. Eu acho que tem gente que chegou a ficar 3 horas na fila e sem informação, uma confusão. Não dá pra saber. Eu que moro aqui na China há 12 anos, consigo falar fluente em chinês, perguntar. Mesmo assim tá difícil. Um cara manda ir pra lá, outro cara ainda manda ir pro outro lado. Tem gente que... Tem gente que já tem um crachá, tem gente que não tem um crachá, mas já fez cadastro na internet, tem gente que não fez nada. E um monte de fila e muita gente, tá uma confusão. Então, eu sugiro aí pra quem tá vindo na feira, venha bem cedo e venha com paciência, porque, pô, muita espera. Provavelmente superou a expectativa dos caras, colocaram um controle muito rigoroso, controlar passaporte, checar, ou talvez o pessoal não tá suficiente, mas tá muito lento. Tá. De 1 a 10 aí eu daria nota 3, ou 2, talvez 1, pra esse registro aqui, essa entrada no primeiro dia de feira.